aqui nessa festa incrível, encontro com o nosso grande diretor Samuel Sanches, diretor do canal Sank. Ele veio meio na surdina aí, mas consegui pegar ele. E aí, Samuel, curtindo a festa hoje? Pô, legal, eu vim escondido, né? Você não sabia que eu vinha. Eu vim passear, muito legal essas festas que acontecem na cidade. Pro público, isso é legal pro público poder curtir um binguinho, um arraiá, né, Zeca? Tá muito legal aqui. O bacana dessa festa é que ela une a empresa dela para uma confraternização com todos os seus associados e também tem um fundo social, que toda a renda dessa festa vai para as entidades assistenciais da cidade. Sim, isso é importante. Inclusive hoje nós acabamos de ficar sabendo que tem vários eventos na cidade. E eventos beneficentes são muito importantes para a cidade de Ourinhos e para as pessoas também. Não é só, é o que você acabou de falar, é particular, mas a pessoa acaba, a população acaba usufruindo disso, né, Zeca? Sim, os empreendedores precisam ter mais essa iniciativa de fazer eventos direcionados para seus clientes, mas também com o Fundo Social, que isso ajuda muito, né? Sim, a Leta está de parabéns por isso, eu acho muito legal essa iniciativa, acho que todos deveriam conseguir fazer isso para a cidade de Ourinhos. E a gente está aqui hoje passeando, eu estou prestigiando o evento. Parabéns, Leia, parabéns pelo mega evento. A cidade toda está aqui hoje. Sim, com certeza. Quarto ano de muito sucesso. Legal. Parabéns, Zé, pelo trabalho aí. Obrigado, gente. Eu vou passear hoje. Valeu, vai curtir a festa. Até mais. Aqui comigo o subtenente Silvio Araújo, que é um dos responsáveis pelo tiro de guerra de Ourinhos e que hoje estão aqui pela primeira vez com a parceria com a Uniplan. Tenente, como iniciou essa parceria e qual a importância dessa parceria do tiro de guerra com uma festa tão bacana, uma festa da família que é realizada aqui pelo quarto ano aqui na nossa cidade? Na verdade, recebemos esse convite, né, de estarmos aqui, né, nessa parceria que veio a ajudar, né, porque o intuito é a formatura de final do ano dos atiradores. E estamos aqui prestigiando aqui, convido também o público, né, a que fizerem presente aqui, estarem aqui, né, nessa noite aqui. E qual o segredo do caldo de canga? Porque tá bem bacana. Além dos ingredientes de primeira que vocês capricharam, né, aí tem alguma coisa especial, porque tá chamando muita atenção essa barraca. Além do caldo de canga, que é tradicional aqui na cidade, temos a novidade aí, que é o chá de amendoim. A novidade aí que veio de fora, tá fazendo muito sucesso. Ah, legal. E qual que é os ingredientes que vai aí no chá de amendoim? Dá pra contar ou só quem veio na festa que vai conhecer? Não, me pediram segredo, que é segredo. Por enquanto é segredo. É isso aí. E o programa Zeca Barreto mostrando pra você tudo que tá acontecendo no quarto arraiá da Uniplan, que tá acontecendo hoje na Praça Melo Peixoto de Ourinhos. Lado, um dos maiores fotógrafos da cidade de Ourinhos, o Jairo, que há quantos anos de história, Jairo, fotografando os melhores acontecimentos da cidade? Tô com 28 anos só na fotografia. É um bebê ainda, é um garoto ainda que tá iniciando na carreira e sempre registrando os melhores eventos, né, Jairo? Com certeza, um momento de muita alegria. Bacana. E como que você vê hoje essa festa aqui, que tem um intuito social, que tá no seu quarto ano, uma festa tão bacana, tão legal? A festa é maravilhosa, dá parabéns a Leia Lima e sua equipe, que esse evento está magnífico. Bacana, muito bacana. Legal, esse é um grande prazer encontrá-lo aqui, Jair, e bom trabalho para você e na sua sequência aí, de que você é um homem que não para. Bom, meu amigo, eu que agradeço, tudo de bom para você e tamo junto aí. É isso aí, e o programa Zeca Barreto está mostrando para você tudo o que aconteceu na quarta Arraial Uniplan. E aqui do nosso lado, a grande presidente dessa associação
dos Vicentinos, que quantos anos já como voluntária dos Vicentinos? 36. É uma história de vida, né? Muito boa. Uma história de vida. E se doar o seu tempo para essas pessoas que precisam, além do tempo que vocês vão visitar, levam alimentos, buscam tudo isso, ficam nos faróis, né? Também fazendo, pedindo, vendo, captando doações. É, todos os domingos tem aquelas sacolinhas amarelinhas. O dinheiro que cai lá é do pobre. Então, a gente faz coleta de alimento, o que faltar, a gente tem o dinheiro para comprar. Às vezes precisa de um remédio, precisa pagar uma água, uma luz, a gente está ali para poder socorrer. E fazemos as visitas semanais, toda semana a gente visita as famílias. Certo. E essa parceria com a Uniplan no Quarto Arraiá, isso daqui é muito bacana, muito interessante esse tipo de parceria para vocês também, né? É, porque na época que a gente está hoje, está tudo difícil. Então isso para a gente é bem-vindo. A entidade está precisando, tanto assim, de alimentos, como de voluntários. Sim, porque precisamos cada vez mais aumentar. Precisamos cada vez mais aumentar o número de corações solidários para essa entidade. Não esperem, gente, se aposentar para poder vir ajudar, não. Pega, vem numa reunião, assiste, vê como é que é, faça uma visita, porque se deixar para aposentar é bobagem, porque não vem depois. É muito importante. Você que está nos assistindo e queira ser voluntário, como faz? Ah, é só chegar na entidade. Faz uma carta, viu? Faz uma carta, sem carta não. E assina ainda, e tem mais dois para assinar. Ah, tá. Você faz uma declaração para poder ser voluntário. Eu sou vicentina há 24 anos. São grandes histórias de pessoas que doam seu tempo para os mais necessitados. Isso é muito bonito. Arrisca a vida, viu? Arrisca a vida, tem muito... pessoa aí que é morador de rua, são as pessoas aí de prisão, arrisca a vida, viu? Realmente, é uma doação e como a nossa voluntária está falando aqui? É, nossa, é uma bênção, eu estava com depressão, sarei, toda gente excelente que tem lá, maravilhoso o povo de lá, viu? Bacana. Quem for, vai adorar lá, vai amar lá. São histórias de vida que fazem parte dessa doação. E comigo agora, Cauê Lima, um dos diretores da Uniplan e que é responsável também pelo sucesso. Cauê, quarto ano do Arraiá, essa festa incrível, sensacional. Como que você resume hoje tudo o que aconteceu nessa festa incrível? Bom, eu resumo em uma palavra, gratidão. Que primeiro agradeço a Deus para a gente poder estar realizando mais uma vez esse evento, que é em prol das entidades sociais. É em prol dos nossos clientes da Uniplan. Então, resumo nessa palavra, gratidão, que é muito importante esse trabalho que a gente faz e busca realizar todos os anos, né? Ano que vem, em breve, muitas novidades também. Bacana. É isso aí. Hoje vai sair daqui uma pessoa, que é um dos clientes da Uniplan, que ganha uma moto zero quilômetro, né? Isso é muito legal. Perfeito. Para concorrer à moto, somente quem é cliente, né? É que vai ter essa oportunidade. Espero que seja uma pessoa que esteja precisando, né? E uma moto zero quilômetro aí, hoje em dia, um ótimo prêmio. Com certeza. Parabéns pela festa e sucesso cada vez mais para todos vocês. Muito obrigado, Deus abençoe o canal Sam também. Muito obrigado. Beleza, valeu. E aqui do meu lado, Carlos Lima, um dos grandes responsáveis por essa festa bacana. Carlos, parabéns pela essa festa tão bacana, quarto ano Arraiá Uniplan. Como que vocês finalizam esse evento hoje, essa grande festa? Olha, Zeca, é uma gratidão muito grande, sabe? A expectativa que a gente tinha superou, né?
hoje aqui, eu acho que a gente está com mais de 3 mil pessoas presentes no evento. Então a gente fez essa festa de coração com os associados, população oriense, entendeu? Então é uma coisa gratificante, é trabalho, né? A gente trabalhou bastante para estar tá fazendo essa festa, né? E graças a Deus, tudo de bom. Festa linda, maravilhosa. Daqui a pouquinho já vamos estar sorteando o prêmio maior, que é a moto 0 km. Então é só louvar a Deus e agradecer a Deus por todo esse público presente, né? Povo bonito, povo educado, então só louvar a Deus e agradecer. Bacana, parabéns aí por mais essa edição e esse grande sucesso, essa festa sensacional. Muito obrigado, e o ano que vem tem de novo. Se Deus quiser, melhor ainda. É isso aí. E o programa Zeca Baeto mostrando pra você tudo o que aconteceu no 4º Arraial Uniplan, diretamente da Praça Melo Peixoto de Ourinhos. E aqui do meu lado, Camila Lima, a grande responsável pela direção dessa festa tão linda. Camila, 4º ano do Arraial Uniplan, sucesso, essa festa é incrível. Como que você vê tudo isso acontecendo agora? Primeiramente, eu agradeço sempre a Deus por estar no comando, né, de tudo na nossa vida e também de tudo dos sonhos que Ele coloca no nosso coração. Igual esse arraial é um sonho que brotou no coração da minha mãe. Então, assim, eu fico muito feliz nesses 4 anos, assim, a cada ano que passa, né, a festa está cada vez melhor. Então, queria agradecer, né, todos os clientes, todos os amigos que estão aqui prestigiando nessa noite. Uma festa linda onde vocês premiam os clientes, parceiros de vocês, e tem um fundo social muito grande, que a renda toda é voltada para as entidades. Exatamente. E eu já também quero agradecer a todos os parceiros, né? Que a gente mandou ofício, que a gente foi pedir os brindes, né? Nós temos bastantes brindes graças aos nossos parceiros que, assim, nos ajudaram, né? E estão fazendo a nossa festa ter mais sucesso também. Bacana. Parabéns por mais um ano e muito sucesso cada vez mais pra vocês, viu? Obrigada. Pra vocês também, da Canal Sun, e pra vocês também, Zé. Obrigado. Emoção de ganhar esse prêmio tão esperado. Vixe, o coração tá disparado. Muito bom mesmo. E a palavra final de agradecimento ao Grupo Uniplan? Vixe, a gente agradece, né, que não é só no final, sim, na festa, que eles estão junto com a gente, sim, o ano todo, né, ajudando nas consultas e o atendimento também, que é muito ótimo. Bacana. Uma grande festa, a festa da família, então levar pra casa um grande presente. Oh, mas é maravilhoso. O Grupo Uniplan está de parabéns em todos os aspectos. A gente sempre é bem atendido, sempre que a gente precisa de médico, de qualquer coisa é bem atendido, então aí não tem o que reclamar. Estamos de parabéns, o Grupo Uniplan está de parabéns. Parabéns para vocês, os grandes vencedores dessa festa tão linda hoje, do 4º Arraial Uniplan. Encerrando mais uma festa maravilhosa, com uma expectativa muito grande. E quais as suas palavras finais agora para a gente arrematar com chave de ouro esse grande evento? Muito obrigada. Quero agradecer a todos, quero agradecer a cada cliente que compareceu aqui hoje. E assim agradecer a Deus pela felicidade desse casal que ganhou a moto. E assim, é emocionante, é maravilhoso, vale a pena. Não desista dos seus sonhos, faça acontecer. Um grande abraço. É isso aí, hoje mostramos para você tudo o que aconteceu no 4º Arraial Uniplan. Para você conhecer um pouquinho mais, nos acompanhe nas redes sociais, Facebook, Instagram, e você vai ter muito mais novidades, porque Canal Sun, qualidade você vê aqui. É isso aí, fico por aqui e volto na próxima semana. Até mais.